Bom dia, meus amores. Dá bom dia, meu bem. Bom dia. Começando um vlog aqui no carro, no celular. Nem ia gravar hoje. Não, nem corretivo eu passei hoje. Estamos na rua, sim. Por extrema necessidade. Estamos de quarentena aqui em São Paulo. Hoje é que dia, amor? 21. Hoje é 21 de março de 2020. Já pra registrar esse vídeo para o futuro. A gente teve que sair, gente, porque... Tanto que o Cleiton tá de folga hoje e eu preciso comprar comida pros gatos, pro cachorro, porque a gente não sabe como vai ficar, né? E a Mega Loja Veste Casa, que é a única que vende, né, a comidinha deles, e é a única que tá aberta. E é a única comida que eles comem. Então, assim, eu tô com muito medo de ficar sem a comidinha deles. Então a gente tá indo lá, vou mostrar um pouquinho pra vocês como tá a rodovia, porque assim, tá super vazia, gente. Hoje é sábado de manhã. Isso aqui estaria um trânsito agora. Mas a gente não pode parar de viver, né? A gente não pode acreditar que tudo vai ficar muito ruim. Eu creio que assim, a gente vai dormir, vai acordar e as coisas vão ficar melhor. Se vai, eu não sei, mas a gente não pode perder a fé. E eu não vou perder minha fé que as coisas vão melhorar sim. Então a gente tá indo lá rapidinho. Deixei todo mundo em casa, ó. Estamos só eu e o Cleiton. Quando chegar em casa a gente já vai tomar banho. Mas vamos que vamos, né? A vida não pode parar. E quando chegar lá, se der, eu mostro pra vocês. Porque assim, eu vou entrar e sair rapidinho e já vou embora. Então, vamos com a gente. Chegamos. Veste Casa vazia. Tá dando até eco, gente. Eu não vou mostrar nada pra vocês, tá? Isso aqui não é um tour da Veste Casa. Quando as coisas normalizarem, eu volto aqui e faço um vídeo bem legal pra vocês. Tá muito lindo aqui, tá muito legal. Mas hoje não é dia pra isso, tá bom? Então, vou no foco. Pronto, pessoal, já estamos indo embora. Missão cumprida. Gente, que horror. Que show de horror. Dá uma tristeza isso? Porque eu nunca vi uma cena dessa, sabe? E assim, por mais que estava vazia, a gente ainda consegue ver umas pessoas, tipo assim, de máscara, passeando lá dentro. Tipo, não tem nada pra fazer em casa. Vou pôr uma máscara e vou passear lá na frente de casa, porque não tem o que fazer. Então, quer dizer, tá se colocando em risco, tá colocando os funcionários em risco também. É, eu saindo agora, uma família entrando. Mãe, pai, duas meninas assim, tipo, do tamanho da Karina e um bebezinho de colo. Não dava pra ficar a mãe em casa com as crianças e o marido ir lá fazer o que tinha que fazer, porque assim, eu vim aqui por obrigação hoje, eu tinha que vir aqui. Mas eu não sei, acho que as pessoas estão achando que é brincadeira, né? Porque ó, eu vim, mas eu não coloquei os meus filhos em risco. Vou chegar em casa agora, vou tomar um banho, se possível, vou borrifar álcool no corpo inteiro. Antes de sequer me aproximar dos meus filhos. Eu acho que as pessoas estão achando que é brincadeira, cara. Você tá achando que seu filho vai ficar doente, você vai ficar lá cuidando dele? Fala, ai não, mamãe tá aqui. Ele vai pro isolamento, sozinho, sabe? Com um monte de gente doente junto, você não vai ficar lá com ele. Então fica em casa, meu. Saco isso. Bravo. Fica bravo, baby. Não, calor. Calor, fica tipo fechar os vidros. Mas é isso, gente. Chegar em casa, eu vou gravar com a câmera, né? À esquerda e acessar a BR-050. É. Vou chegar em casa, vou começar a gravar com a câmera, né? Passar essas imagens pra ela. E vamos continuar nosso vlog aí, vamos ver o que a gente vai fazer. E graças a Deus, garantiu. Ninguém vai morrer de fome em casa. Bom, chegamos. Já tomei um banho, já lavei as minhas mãos. Gente, como é bom tomar um banho, né? A gente chega parecendo que tá todo infectado, né? Ai, que horror, gente. Horrível. Já a qualidade melhorou do vídeo, né? Peguei minha câmera. E bora continuar esse vlog. Passei na casa de bolo. Tô aí fazendo vontade pra vocês, né? Pra gente tomar um cafezinho da tarde. Gente, graças a Deus que tava aberta. Porque olha isso. Compramos uma cuca de banana com canela. Isso é bom, gente. Vocês não têm noção. E compramos também um bolo de fubá com goiabada. Então, o café da tarde está garantido. Agora eu vou almoçar, que eu tô morrendo de fome. E hoje vai rolar, né? Netflix, pipoca, cuca de banana. E aí eu vou aparecendo pra vocês e vou mostrando pra vocês como que tá a quarentena aqui em casa. Quem tá conversando? Aqui, ó. Causador da babeira do último vídeo, né? Você fica ensinando essas coisas pro menino? Faz assim, ó, mamãe, mamãe, fala mamãe, olha, olha que perigo, mamãe, arteiro, você ficou com a vovó, foi? Você se comportou?
Olha, ó. Vocês viram o que eu vi, né, gente? Esse é o Arthur, 5 meses. Já fazendo isso. Arthur! Ei! Tu! Oi! Tudo bem? Tudo bem aí? Qual o problema? Você quer engatinhar, é? Olha lá, olha lá. Cadê o Arthur? Ó, tá indo de ré, ó, cuidado. Tutu! Ei! Psiu. Menininho, tá olhando pra irmã aqui, ó. Bagunceiro! Psiu. Vamos dormir, bagunceiro? Vamos dormir? Vamos? Onde você vai? Oh, que cara de bravo! Você quer vir aqui? Ó, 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 olha aqui, ó, ó. Quem é? É o neném mais lindo da mamãe, né? É, a mamãe tem um filho PMG, né, Arthur? Você é filha qual? Filha? Eu não sei. A M, né? Duh. Fala tchau, mamãe vai dormir. Hein? Olha, gente, como ele tá durinho. Olhando pra Karina, ó. Que coisa linda. Fala tchau. You were just standing there with the wind in your golden hair. Didn't know your name, but I could feel it with every heartbeat. Every time that our eyes would meet, didn't know back then. Bom, pessoal, já é tarde. Tá, 6h40. Vou fazer aqui uma torta de pizza, que nem diz as crianças. Mas, não sei, é uma mistureba, porque é calabresa, tomate, milho. Aí vou colocar azeitona e mussarela. Já bati a parte líquida e tive que pedir o liquidificador da minha mãe, porque não coube no meu, tá vendo? O dela é grandão. Agora eu vou bater a farinha de trigo, mas a receita estará aqui embaixo no box de informações, tá? Eu vou deixar só a receita da massa. E aí o recheio vocês fazem o que vocês quiserem na casa de vocês. Hoje eu vou fazer essa mistureba aqui, que é o que eu gosto de fazer. Eu misturo bastante as coisas pra sair uma torta diferentona. Então eu vou deixar a receita da massa aqui, aí o recheio vocês decidem. Eu vou mostrar depois pra vocês recheando como que eu faço. De repente vocês querem fazer igual, aí vocês copiam a minha ideia. Do contrário, usa essa mesma massa pra qualquer tipo de torta, tá? Então agora eu vou bater aqui Ai, meu Deus, como fala? O líquido com a farinha de trigo. Eu joguei de uma vez, né? Espero que dê certo. Deixa eu ver a tampinha aqui. Acho que é... aqui. E aí, vou bater aqui, né? Bom, gente, essa é a textura da massa, ó. Tá vendo? Lembrando que eu vou deixar pra vocês aí a receita no box de informações. Aí o que eu faço? Eu ponho metadinha assim. E aí eu vou rechear aqui a massa, tá? Eu vou começar pelo tomate. Minha mão tá limpinha, tá, gente? Aí eu vou espalhando assim, ó. Esse meu tomate, ele tá bem molhadinho. O que não é ruim, porque aí deixa depois a torta bem molhadinha, sabe? Ele tá maduro, na verdade. Pronto, agora aqui eu vou pôr o milho, né? Pode espalhar assim, gente, bem aleatório, sabe? Eu gosto de torta bem recheada. Não gosto de comer torta e ela tá magricela, não. Também. Arthur dormiu?
Dormiu? Agora vamos com azeitona. Também não tem uma sequência, tá, gente? Então você pode colocar na sequência que você quiser o recheio. A gente devia ter colocado mais azeitonas, mas é porque tinha só esse restinho na geladeira, gente. Eu gosto com bastante azeitona. Ó, agora eu vou colocar a calabresa. Aqui tem uma calabresa, tá, gente? Então, eu vou espalhando assim primeiro e depois eu só vou tampando os buracos. Na verdade, gente, dava pra fazer mais bem recheada. É que eu fui pegando o que tem na geladeira. E eu vou ser bem sincera, gente. Eu acho que é o sentimento de todo mundo que tá aí. A gente tá usando os ingredientes meio com moderação, né? Tá fazendo as coisas com cuidado, porque assim, a gente não sabe até quando os mercados vão estar abertos. A gente fez uma comprinha aí pra passar esses dias, né? Vocês sabem que eu vim da cirurgia, então acabei não fazendo compra de mês esse mês direitinho. Então, meio que acabou bagunçando aqui, né, as coisas. Então a gente usa, vai, pra cada receita a gente vai usando um pouquinho de ingrediente e dá tudo certo, tá vendo? Deu pra fazer tudo. E agora eu venho aqui por cima e vou cobrir de mussarela. E agora por cima eu jogo o restante da massa. Here at the bottom, I hope that you finally see I'm not good enough. And even in my wildest dreams. Pronto, pessoal. Se você tiver queijo ralado, também dá pra salpicar em cima. Fica uma delícia, mas eu também não tenho queijo ralado agora no momento. Então eu vou colocar pra assar assim, 20, 30, 40 minutos, vai depender do seu fogão. Quando estiver pronto, eu mostro pra vocês. Bom, pessoal, enquanto a torta vai assando, eu vou montar aqui uma mesinha simples pra gente comer. Só com um prato de sobremesa, tá vendo, ó? Vou usar esse rosinha que eu não tinha usado ainda, gente, tava louca pra usar ele. Ele é igual aquele azul, da mesa azul. Se você não viu, tem vídeo aqui no canal, tá? Vou deixar o link aí pra vocês. Sim. Vou usar essa tacinha rosa que eu já usei em outras mesas. E vou usar esses talheres rosas que eu comprei lá no... Acho que foi no Carrefour, gente, que eu comprei ele. Não é uma mesa posta, tá, gente? É só uma mesa simples pra gente comer agora. Mas eu quis fazer uma mesa bonitinha pra transformar nosso dia, né? Não adianta a gente ficar focado só em coisa ruim. Vamos focar no que é bom, no amor de Deus. Aquele que vai nos salvar de tudo isso, né? Aí vou colocar, coloquei esse guardanapo de tecido branquinho. Ó. Aí eu vou colocar algum arranjinho aqui no meio. Pra dar um tchararã, porque ela ficou bem simplesinha, tá vendo? Mas não importa, isso é um exemplo de que você pode fazer uma mesa simples na sua casa, tá? Se você não tiver esse guardanapo de tecido, pode ser de papel, tá? Eu ia usar um de papel rosa, mas ele era muito rosa, ia brigar com o jogo americano. Então aí, como eu tô usando tons mais clarinhos, então por isso que eu usei esse branco e usei esse porta-guardanapo que eu mesmo fiz de perolinha, tá vendo? Aí eu vou pôr um arranjinho ali e mostrar pra vocês como que ficou. Bom, gente, coloquei dois vasinhos ali, ó. Olha como muda, né, a mesa. Tava tão sem gracinha, tão magrinha. E olha que legal, gente, que ficou. É, simples. Só o vasinho mudou, né? Então agora vamos esperar a torta assar. Enquanto isso, o Cleiton vai dar um banho no Arthur. Que hoje ele tá bem chatinho, mas acho que é porque ele não conseguiu dormir direito, sabe? E aí, assim que a torta assar, eu mostro pra vocês como ela tá. Bom, gente, torta pronta. Olha como ficou linda. Vou cortar ela aqui, vou mostrar pra vocês. Mas olha como ficou linda.
Tá tão cheirosa. Deixa eu cortar pra mostrar pra vocês. Bom, gente, aqui é a torta, ó. Cortei um pedaço pra mostrar pra vocês, ó. Olha como ela ficou bem recheada. Olha que delícia. Ó, só pra fazer vontade pra vocês, ó. Tá vendo aqui, ó? Ela tá quente ainda, mas tá bem consistente. Agora a gente vai comer, não vou mostrar pra vocês, né? Vamos comer agora, já são 7h43. Vamos comer, vamos nos aquietar, porque amanhã é outro dia. Esta tem sido a nossa quarentena, né? Mostrei só um diazinho pra vocês, é, hoje é sábado. Mas, gente, aproveita esses dias pra ficar com a sua família, pra cuidar da sua família. E ore muito pela sua família, ore pelo nosso mundo, ore. Ore, eu acho que o que a gente precisa hoje é oração e fé, que acho que é o que vai mudar tudo isso, tá bom? Acho não, eu tenho certeza que a oração e a fé é que vai fazer esse quadro mudar e a nossa vida voltar ao normal, tá bom? Fiquem com Deus, se inscreva no canal, acompanha no Instagram e deixa o like do amor. E até a próxima, tchau, tchau! I didn't feel